Nessa final foi duro chegar até aqui. Agora disputar, é claro, com responsabilidade, mas aproveitar o momento. É todo dia que a gente joga uma final, né? Como eu falei, é disputar com responsabilidade, mas ser feliz que assim que a gente já conseguiu nosso objetivo com responsabilidade, mas alegre com o que a gente está fazendo, que a gente conquistou. É sempre ele, né? A confusão aqui no fute é sempre ele, o anão. Ei, eu jogo por música isso daqui. Muitos falaram aí que a gente não conseguiria nem se classificar, né? Ia brigar pelo rebaixamento e hoje nós estamos aqui todos abraçados, né, para essa final. Então que a gente possa dar o nosso melhor dentro de campo hoje, né? Olha pro lado de cada um aqui e vê aí uma história, né, que é construída. Desde pequeno eu sonhei estar aqui, né? Não só eu, mas como todos nós, né? E nós conquistamos isso. Então que hoje a gente possa se entregar, possa dar o nosso máximo dentro de campo. Para o nosso Deus, a nossa vida, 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 a nossa
Alisson. Tenta o passe, cruzamento pro meio, pro Enan. Tira Rodrigo Sam, bola sobrando, meu chute pro gol, pra fora! Que pancada do Eric Varão! E vem bola pra área. O Alisson na cobrança, Richardson dentro da área, o Ícaro também, sobem os dois zagueiros. O Alisson, pé direito, cruzamento veio direto pro gol na trave! Sobra na direita, Carlisson. Domina. Olha a cobrança de falta do Alisson. Ela caindo atrás do Gasparotto. Por um tantinho. A bola não caiu dentro do gol pra você de novo no replay. Que veneno, hein? E aí, fez por querer ou não? Ah, fez. O Alisson sabia que ia pintar pra ele. Tava ali com a balança a cabeça, sinal negativo. Se o Paulinho tava pendurado, o Negueba tava. Ih, rapaz, sobrando. Vem o chute pro gol. Espalma, Gasparotto. Que pancada do Carlisson. A bola sobrou de pé esquerdo, um foguete, defesaça do Gasparotto. Pra você de novo no replay. A defesa cortou, olha o Gasparotto na entrada da grande área sozinho. Bela defesa do Gasparotto, escanteio para o ABC. Parotto! Boa defesa do goleiro. Aí no Marcos Vinícius, pé direito, cruzamento pro meio da área. Defesa cortou, sobrando o chute pro gol, pra fora! Que pancada do Wellington Reis! De novo, na entrada da grande área, o Gasparotto. De novo pra você, a defesa cortou. E olha como estava sozinho na marcação, uma pancada. Que paulada, e a bola pegou no travessão, hein? Tá chacoalhando o travessão do Gasparotto até agora. Vamos dar uma olhadinha no replay. A pancada, chute de pé direito. E olha o travessão. Bola vinho. Foi bem ali o Rodrigo Sam, quase saiu com bola e tudo. Desce mais uma vez o ABC, o cruzamento rasteiro pro meio. Enan pé esquerdo, bateu pra fora! Tem desvio aí, escanteio para o ABC! Se lamenta muito o artilheiro do ABC, queria um toque no braço. Claro, o VAR agora vai analisar pra você de novo. O cruzamento veio, o corte não veio legal, o Luiz Gustavo se atrapalhou. A finalização... É, tem um braço do jogador do Mirassol, acho que tá um pouco junto ao corpo. Aí precisa ver se, de novo aí, do Léo Duarte, ele botou o braço esquerdo pra trás. Bola no chão, recebeu, carrega bem pelo meio, Ivan, abertura na ponta esquerda. Dominou, Negueba, bom passe, parar, bateu cruzado, espalma, Matheus Nogueira! Bela trama de ataque do Mirassol. Tenta de novo, aí o toque de cabeça, Matheus Nogueira sai tranquilo e faz a defesa. Faltou, parece um pouco mais de confiança. Quando dá uma esquentada, né? Lance de um lado e do outro. Lançamento longo, Matheus Nogueira. Deu mole, sobrando, Negueba. O goleiro tá fora do gol. Negueba driblou o goleiro, ajeitou. Pará, dominou. Bom passe, Ivan, clareou, pé direito. Bateu pro gol, pra fora. Manda pra longe o Ivan. Pra você de novo, olha o Matheus Nogueira lá na ponta da grande área. Ela sobrou com o Ivan. Aí no pé direito, aquele papo. Vai, Ivan! Aí o Ivan. Por esse ângulo vai ser melhor ainda pra ver. Ó, a bola subiu. Explode na marcação, sobrando na entrada da grande área. Tira a defesa. Marcos Vinícius, pé direito, bateu cruzado pra fora! Se lamenta demais o Alisson, passa pelo Jefinho, tiro de meta para o Mirassol. Para você de novo, o Alisson chegou um instante atrasado. Jogo truncado, jogo pegado, de uma defesa muito forte. De uma... Thank you.